30 mil milhões de coenzas é o valor captado das vendas das 13 unidades fabris situadas na Zona Económica Especial. O Estado angolano vai também encaixar 2 mil milhões de coenzas das vendas de 3 das 12 unidades agroindustriais. Depois de ter passado para o setor privado as seis unidades Fabris, na Zona Económica Especial o Andabengo, o executivo angolano concluiu a venda das outras sete fábricas. O processo vai levar a um encaixe de 30 mil milhões de quanzas. Outro setor que também está a render é o agroindustrial, onde das 12 unidades, três já foram alienadas. Deste modo, foram adjudicados dois complexos de silos, localizados na Matala. Na Matala, província da Huila, e uma fábrica de processamento de tomate localizada no Donde Grande, província de Benguela. O valor global dos contratos é de aproximadamente 2 mil milhões de guanzas. Os restantes nove ativos eh, não adjudicados serão encaminhados para um leilão eletrónico ou outras regras e procedimentos que eh, constam eh, do, da lei de privatizações. A Comissão Interministerial foi também informada sobre as participações do Estado na indústria de bebidas, onde as ações da Cuca e Nogola foram as que mais se destacaram para os particulares. Cujas negociações fizeram com que um, os concorrentes atingissem o valor de reservas. Está ainda em negociação neste setor a participação de 4% na ECA. No encontro também esteve sobre a mesa o processo de privatizações de 39 participações da Sonangol. Encontrando-se os mesmos em várias fases. Neste momento, o resultado das alienações em fase de conclusão é de aproximadamente 48 milhões de euros, incluindo em várias modalidades, incluindo a modalidade de cessão uh, do direito de exploração para a gestão do hotel. Intercontinental Miramar. No quadro do Propiva, até o momento, o executivo já alienou 36 unidades que vão gerar um encaixe de 355 mil milhões de kwanzas.